PH Shake, terror do YouTube. É o Thiago FB, Escarnavote. Sextou, a visão é baile. Pega o meiota e joga na pista, que hoje nós fica lá até mais tarde. Chama as perversas pra cair de base na conta da firma. De Mac ela fica na banca, bebida e leva ela de nave. Olha com a firma, moral de cria, nós tá nessa vida, mas só de passagem. Vida de bandido, ela quer viver. Que adrenalina, tá emocionada. Glock na cintura e o grau na XRE. Ela grava e arrasta a placa. Vida de bandido, ela quer viver. Que adrenalina, tá emocionada. Glock na cintura e o grau na XRE. Deixa ela gravar e arrasta a placa. Deixa ela gravar e arrasta a placa. Sextou, a visão é baile. Pega o meiota e joga na pista, que hoje nós fica lá até mais tarde. Chama as perversas pra cá, de base na conta da firma. De Mac ela fica na banca, bebida e leva ela de nave. Olha com a firma, moral de cria, nós tá nessa vida, mas só de passagem. Vida de bandido, ela quer viver. Que adrenalina, tá emocionada. Glock na cintura e o grau na XRE. Ela grava e arrasta a placa. Vida de bandido, ela quer viver. Que adrenalina, tá emocionada. Glock na cintura e o grau na XRE. Deixa ela gravar e arrasta a placa. Deixa ela gravar e arrasta a placa. Deixa ela gravar e arrasta a placa. É o Thiago FB.